E a direção do campus da Universidade Federal aqui em Três Lagoas trabalha para transformar o campus em um local na Universidade Federal autônoma, capaz de ampliar ofertas de atividades de ensino, pesquisa, extensão e inovação para atender demandas específicas da região. Confira! O assunto, inclusive, foi debatido na sessão desta terça-feira da Câmara Municipal de Três Lagoas e foi abordado pelo vereador Antônio Embic Júnior, o Tonhão, que usou a tribuna da Câmara para falar da importância do campus da UFMS ser transformado em Universidade Federal. Exatamente, esse é um sonho acalentado há muitos anos. Eu sou egresso da UFMS, já tenho essa pauta há algum tempo aqui na Câmara. Nós já tivemos alguns sonhos que nos taxavam como loucos e esses sonhos foram é, se transformando em realidade como curso de engenharia de produção, como o curso de medicina, nós conseguimos o hospital regional, agora nós precisamos transformá-lo também em um hospital universitário, mas a maior demanda, e que isso significaria muito para o desenvolvimento de nossa cidade e transformaria Três Lagos realmente num polo de educação de ensino superior, era transformar o campus nosso da UFMS em Universidade Federal de Três Lagos, ou Universidade Federal da Costa Leste, na verdade, Ana, o nome pouco importa, o que importa é o que isso ia significar uma nova estrutura administrativa, mais recurso, mais investimento, mais estrutura e mais autonomia. E aí automaticamente com essa estrutura montada nós teríamos aí uma análise do que a nossa cidade, o que a nossa região exatamente precisa. Por exemplo, curso de fonoaudiologia, de psicologia, de fisioterapia. Estou dando alguns exemplos que são demandas que a gente tem aqui diariamente desses, desses profissionais, terapeutas ocupacionais. A direção da UFM MS Em Três Lagoas tem feito todo um trabalho de mobilização para que o campus local seja transformado numa universidade federal. E na opinião do vereador Antônio Empeque Júnior, isso será muito importante, pois Três Lagoas se transformará num polo universitário. E se isso acontecer, a exemplo do que aconteceu em Dourados, é uma situação muito simples de você fazer uma pesquisa e ver a transformação que isso dá para o município, é, para toda a comunidade. Então, eu, eu vim nessa sessão especificamente fazer esse comunicado para os vereadores, pedir uma, fazer um apelo, essa solicitação de apoio, porque eu acho que se todo mundo se mobilizar, a gente conversar com a bancada, com a bancada federal, a gente vai conseguir realmente mobilizando toda a classe política, fazer a diferença para que isso se transforme em realidade. É muito importante que a sociedade civil se organize, é organizada, possa participar e também que todos possam votar falando da transformação do campus. Isso é emblemático, é uma das maiores conquistas e se realmente a gente conseguir transformar o nosso campus aqui numa Universidade Federal de Três Lagos vai ser um marco importante da história do município. De acordo com a proposta da direção do campus local da UFMS, uma nova universidade em Três Lagos terá capacidade de oferecer uma ampla gama de cursos e programas voltados especificamente para os setores essenciais, reduzindo a dependência de profissionais de outras regiões. Além disso, será possível fortalecer a pesquisa e incentivar o desenvolvimento de tecnologias e práticas inovadoras, o que trará benefícios diretos para a indústria local, possibilitando avanços em áreas como tecnologia de produção, sustentabilidade e gestão de recursos naturais. Ainda de acordo com a direção, a proposta para Transformar o campus de Três Lagoas em uma universidade autônoma é uma iniciativa visionária que promete alavancar o potencial educacional e econômico da região, integrando o ensino, pesquisa, inovação e responsabilidade social.